gente, nós estamos no Centro Histórico de Santos para a abertura da Festa Inverno Criativo 2023. Primeira vez realizada aqui, aliás, com esse novo nome, e realizada aqui no Centro Histórico de Santos, uma festa tradicional da cidade que colabora com a economia criativa, principalmente com as entidades, né, e promove show e entretenimento para toda a família, né, uma sequência de shows de quinta a domingo, maravilhoso isso, né? E com o seu objetivo de trazer mais pessoas, movimentar o Centro Histórico de Santos. É isso aí, João. A gente tem essa memória afetiva com o centro e também com a Festa Inverno. Você lembra? Era no Emissário, depois foi para a Arena Santos, tantos espaços na Portuguesa Santista. E agora trazendo para o centro, que é um projeto que a gente tem, né? De reviver esses momentos, principalmente da nossa geração, que a gente viveu tanto aqui no centro, com as famílias, né? E essa nova geração redescobrindo o centro como um local cultural. Então, é um evento de lazer, de turismo, de cultura, muitas atrações, mas também um momento de benemerência, né? As entidades, são 14 entidades sociais que fazem um trabalho tão bonito na cidade de Santos, que tem nessa festa uma fonte de renda importante. Então, essa festa realmente é uma festa muito santista. Aliás, a sua popularidade é muito grande. Parabéns aí pelo índice na Jornal da Orla, 65, quase 65% de aprovação aí do seu governo. Isso é muito importante, é um incentivo para você continuar trabalhando. Você é um prefeito muito acessível, fala com as pessoas, recebe o carinho das pessoas, né? A gratidão das pessoas. Agora, com a entrega do conjunto habitacional, favorecendo mais de 1000 famílias, enfim. Acho que é por aí, né? Aos pouquinhos, retomando aí o crescimento da cidade. E essa sua ideia de retomada do centro histórico, né? Houve um hiato muito grande, mas você tem feito um trabalho, você e todos os seus secretários, né, para movimentar, dinamizar o centro com incentivos. Também o projeto aí Parque Valongo. É, o Parque Valongo vai ser um marco histórico na cidade de Santos, né? A gente revitalizando a Rua 15, a Rua do Comércio, a Tuiuti, os grandes eventos. O Parque Valongo vai ser uma referência para todos nós, aquele Armazém 4 vai ser um lugar de gastronomia, de eventos, de shows, vai ter roda gigante, vai ter muita coisa para a molecada, para as crianças de todas as idades, até para as nossas idades. E assim, e trazendo habitação para o centro também, já estamos a prefeitura construindo 2 conjuntos habitacionais, a iniciativa privada já construindo edifícios aqui no centro, revitalizando o centro, agora com um novo formato, como é no mundo todo, né? Os centros antigos, você tendo moradia também, né? O mercado municipal também sendo entregue, o VLT. São várias ações que juntas vão trazer uma grande força aqui para a região central. Exatamente. Prefeito, parabéns. A gente vai dar uma circulada, mostrar para vocês as delícias, né? Porque cada restaurante tem seu prato tradicional, o albergue noturno, a paella maravilhosa, né? Entre outros pratos que você já conhece. Lá vou no povo. E cada creche na São Jorge, vou no frango a passarinho, tem a picanha, tem o contrafilé, enfim, tanta coisa. A Fogaça dos Mensageiros da Luz, assim, são entidades que a gente acompanha, fazem um trabalho sério, é uma grande oportunidade para elas obterem aí um lucro, ganharem um dinheiro a mais, além do subsídio da prefeitura, contribuir para a sua manutenção. É, eles que fazem um dia a dia bonito na nossa cidade, né, cuidando de crianças, cuidando de pessoas com necessidades especiais, com deficiência, idosos, pessoas em situação de rua. Então, cada entidade, assim, com seu perfil, mas com o coração aquecido, e a gente tem que vir para cá e ajudar essas pessoas que fazem a cidade de Santos cada vez mais bonita. Quando a gente faz eventos como esse, quando a gente transforma o centro, a gente está trazendo cultura, gerando empregos através da economia criativa, no turismo, no comércio, enfim, a cidade em movimento e dando respostas a esses últimos anos que foram difíceis. Agora
agora com a Célia Storino, secretária de Empreendedorismo, Economia Criativa e Turismo. Olha, ela falou assim, ah, eu vou passar mal esse mês de julho, porque a minha secretaria é aqui na frente do Museu Pelé. E essa festa toda, esse cheirinho maravilhoso, que bárbaro. Ficou muito bem montado, muito bem estruturado, né? E quantas atrações nesse espaço aqui, né, em torno do Arcos do Valongo, olha, do Museu Pelé. É, JB, eu estou muito feliz, né, porque eu trabalho desde 2013 no Fundo Social, trabalhei, e o Fundo Social que é... Acompanhamos há muito tempo, aliás, você sempre deu uma excelente assessoria, acompanha esse trabalho, ela tem muita bagagem para exercer a função que ela exerce hoje. Eu quero que você conte tudo o que está acontecendo aqui, tem frontaria azulejada também? Festa Inverno Criativo, né? Então, trazendo aí para o Centro Histórico mais um evento aqui. E aqui no Arcos do Valongo, toda a parte de gastronomia, com as entidades sociais, que fazem um trabalho importante na cidade, né? Então, tem lanchonete, tem restaurante, tem jogos, tem um espaço kids enorme. É, e na frontaria, Feira de Economia Criativa, com empreendedores sociais da cidade também, né? E aqui na frente, do Museu Pelé, um palco com uma programação de música, quadrilha junina, programação infantil também para as crianças. Contação então... de histórias, enfim, uma programação extensa. Hoje, para vocês terem uma ideia, Grupo Feitiço se apresentando aqui, entre outras atrações também. E é o que, é o nosso objetivo, né? Revitalizar o centro, trazer as pessoas para o centro e todos os nossos eventos. O Natal Criativo já foi um sucesso, trazendo muita gente para cá. Festival do Café, que sucesso! Festival do Café essa semana que passou, então assim, a gente curtindo realmente esse sucesso e acho que o maior resultado é escutar as pessoas parabenizando, as pessoas falando que o centro tá bonito, que o centro tá movimentado. É, seguro. Seguro. O comércio do centro também feliz, porque as pessoas aqui faz com que o comércio também se desenvolva, né? Então, seguindo aí essa missão que o prefeito Rogério deu para todos nós, revitalizar o centro, trazer projetos para o centro. E a gente está vivendo um momento muito importante, até com a vinda do terminal de passageiros para cá, com o projeto Parque Valongo. Então, eu acredito que estamos no caminho certo e que daqui para frente o centro vai crescer cada vez mais. De 13 de julho a 5 de agosto, toda quinta, sexta, sábado e domingo. Lembrando que quinta-feira, a partir das 18 horas, sexta também a partir das 18 e sábado e domingo a partir do meio-dia. Aqui integrado bonde, Museu Pelé, Museu do Café, sábado e domingo tudo funcionando aqui no centro. Quinta e sexta happy hour, a Feira de Economia Criativa também. Já vai abrir a Feira de Economia Criativa na hora do almoço para o pessoal que trabalha no centro poder circular por aqui. Então, enfim, uma alegria muito grande retomar a Festa Inverno depois do período de pandemia e aqui no Centro Histórico. Ó, você acompanha o programa JB, conhece o Lar Espírita Mensageiros da Luz, conhece então a Edna Dagger. Edna, as tradicionais fogaças, até o prefeito aí comendo com você. Você vê, João, tem gente chegando aqui matando a saudade que há 4 anos não comia uma fogaça. A última vez foi na Arena Santos. A última vez foi na Arena e fizemos um pouco também lá no Mensageiros da Luz, ano retrasado. Durante a pandemia. Na pandemia. Exatamente. Agora estamos de volta, João. Que legal. Com a melhor fogaça da cidade. Quais sabores tem? Tem frango catupiry, calabresa com queijo, carne, no maior tempero gostoso. Tem o pernil no cará, que também é lançamento aqui, porque o cará é de Santos, né? E aí você tem banana com canela, que é divina. Então você come uma e come a sobremesa. Tô com água na boca, que delícia, prestiginho, olha. Mandar um abraço para a Pita. Ó, um abraço para a Pita. Para todos pra assistidos. Para todo mundo. Do Lar Espírita Mensageiros da Luz. E não deixem de vir nos prestigiar.
Estou aqui na barraquinha de jogos da Casa Vó Benedita. Vou falar com a Iris Grotti, a Diabete não está aqui, ela esteve até de tarde organizando tudo. Olha o que ela falou, eles passaram, como todas as entidades, né, por dificuldades para pagar salários, né, que acabaram atrasando. Enfim, a gente tem que contribuir para manter o trabalho que eles realizam. Tem o subsídio da prefeitura, mas tem que ter a ajuda da sociedade, senão a conta não fecha. Aí a tia Beth falou, não peguei a barraquinha porque senão não tinha como comprar matéria-prima, né, para montar a barraquinha. Eu falei, como vocês têm para os brinquedos? Aí vocês falaram que esses brinquedos são doações, né, que vocês acabam trazendo para cá para as prendas. Do quê? Argola, que eu vou jogar, tem pescaria também, tem o dardo ali também, né? E o pessoal prestigia, tem chorinho, eu sou o que chora aqui, peço uma argola a mais. Sim, mas tem o chorinho. Quando não acertam, a gente dá mais uma oportunidade e aqui todo mundo sai satisfeito e feliz. Além de contribuir e ajudar. Ou seja, a pescaria sai com prêmio de qualquer jeito. A pescaria pescou, ganhou. Prenda de qualquer jeito. Isso. Agora, a argola é sorte. A argola é sorte. É mira. E mira. Exatamente. O dardo também. Também, também. Legal. E a renda é para ajudar na manutenção, né? São mais de 20 crianças que ficam 24 horas por lá, né? E fora os que já passaram por lá, ainda passam, ou pedindo ajuda, ou um encaminhamento. Sim, a gente, além de ajudar, nós temos também a creche noturna, nós temos as famílias que a gente também ajuda, e fora essas pessoas que vão, batem lá na porta, e a gente também ajuda, com um prato de comida, um agasalho, uma roupa, uma cesta básica. Que legal. Trabalho lindo que a tia Beth e todos os seus colaboradores fazem, ó. Se puderem ajudar mensalmente com valor, mesmo que seja pequeno, mas de grão em grão a galinha enche o papo. O importante é colaborar. Ele está camuflado aqui com esse boné, mas esse é o querido Caluxo, Carlos Antônio Gomes, presidente do Lar das Moças Cegas, tradicional restaurante que eles montam com pratos típicos e novidades esse ano, não é isso, Caluxo? É, hoje nós temos a linguiça caracol gratinada. Essa é novidade? É. Está linda, deliciosa, com guarnição e tudo. Deliciosa. Costela molho barbecue também. Nossa, é a nossa sensação aqui também. Mesmo, o que mais pede aí? A picanha. Nós estamos tudo de bom, tudo de bom. Mas... mais um cardápio extenso ainda. É isso aí, que é legal. Isso aí. Olha, nós tivemos no Lar das Moças Cegas, celebrando os 80 anos, uma homenagem linda lá na sede do Lar na Costa, com o Carvalho de Mendonça. Merece todo o respeito pelo trabalho que eles realizam, viu? A gente coloca o deficiente visual na sociedade. Reintegra, né? Reintegra. Isso é a coisa melhor que tem, né? Antigamente o cego ficava em casa sem ter o que fazer. Hoje não. Hoje ele é integrado na sociedade. Que legal. Ah. E você estava falando que essa festa aqui, seu pai foi presidente do Lar das Moças Cegas, isso há mais de 50 anos, desde a época do Gonzaga? Isso. É meu pai, 25 anos meu pai foi presidente. E era lá na praia. Quero chorar o teu choro, quero sorrir teu sorriso. Valeu por você existir aqui. Quero chorar, quero sorrir teu sorriso. Valeu por você existir aqui. Olha, esse restaurante do Albergue Noturno aqui na Festa Inverno é muito tradicional. E ele tem como carro-chefe paeja, né? Ou seja, um dos carro-chefes, né? O prefeito falou que gosta de um polvo aqui. Qual é esse polvo? Nós temos o polvo alatoninho e o polvo à galega. O alatoninho é um polvo cozido ao molho com batatas. E o à galega com molho também, só com cebolinha americana. E a paeja serve quantas pessoas, Ricardo? A paeja no cardápio serve 3, mas depende da fome da pessoa. Uma pessoa normal, acho que serve 4 a 5 pessoas. Que legal, é uma porção generosa, bacana, assim, camarões grandes, enfim. Além desses pratos que nós falamos, tem vários outros pratos no cardápio, não é isso? Tem carnes também, frango? Temos picanha na chapa, picanha importada na chapa, miolo de alcatra. Temos um lançamento esse ano, que é a meca grelhada, também serve 3 pessoas. Frango a passarinho,
o tradicional caldo verde e saladas. Lembrando que é albergue noturno, né? Muito tradicional. Quantos anos tem um albergue noturno? 107 anos. É a loja maçônica 7 de setembro, que administra o trabalho, né? E vocês acolhem pessoas em situação de rua, é isso? Exato, a gente para as pessoas necessitadas. Existem alguns critérios que nós temos internos. Hoje, o albergue começou como uma casa de transição, que era recebendo aquele migrante. E hoje não, a gente acolhe o morador de rua, acolhe inclusive famílias hoje. Antes eram só pessoas, os homens, hoje está acolhendo mulheres e famílias. Tem um tempo determinado que essas pessoas podem ficar lá, esse? Até 90 dias. 90 dias? 90 dias. São 50 pessoas diariamente com café da manhã, almoço, lanche, jantar, material de limpeza, de higiene, por até 90 dias. Festa Inverno Criativo 2023. Venham participar.